Olha, minha aniversariante ali com a priminha. Brincando, olhando o pelinho. Ó. Olha, minha gente, Bianquinha trouxe um presente pra Celina. Olha que lindo. Um vestido, não foi, Bi? Sim. Ela amou, não foi, Celina? E um papel de presente também, porque ela é cheia de bichinho. Foi. Olha, tá vendo? O teminha dela de hoje vai ser... Oncinha. Esse aqui é o topo de bolo, gente. Olha que coisa mais linda. Celina, 5 meses. Aí na parede eu tô inventando algo. Algo que eu coloquei. Celina. Aí vai vir um bolo aqui. Isso aqui eu tô tentando deixar em pé. Então, sim. Mas não quer ficar em pé. Aí eu coloquei. Deixar o bolo aqui no meio. E alguns brigadeiros aqui. Bem simplesinho, gente. Só pra não passar em branco o meu aniversário dela, olha. Que bonitinho. Falta colocar a bola ali naquela ponta. Tá aqui, gente. Só que estourou. E agora como é que eu faço? Olha, gente, que lindo esse arranjo que Bianca fez. Combinou super com a decoração. Arrasou, Bi. Agora falta o bolo chegar. Bianca deu a ideia também. Deixar aqui. Aí o negócio aqui, ó. O bichinho tá derrengado. E o bolo no meio. E alguns brigadeirinhos. Arrasou. Eu já mostrei o topo, acho que já, não foi? Bem aleatoriamente. Não, não.